Lícito. Minha mulher dorme tranquilamente. Pois, senhores, a carta que não me disse queira não podia ser mais difícil. Meu caro Fernando, julgo conveniente comunicar-te que o Dolores chegou há 2 dias de Sevilha e que vai hoje ao bairro de Máscaras a São Carlos. Leva um dominó azul com efeitos brancos. Casado com duas estás, uma senhora a quem amas, deves ter a maior cautela do amor próprio ofendido de uma mulher desposada. Dolores Gomes julgou vingar-se e, por isso, como verdadeiro amigo, aconselho que procures obter da sua mão todas as provas do amor que do outro tempo lhe dedicaste. Teu amigo se quer. Há dúvida. Dolores é uma mulher muito caprichosa e por isso é capaz de perturbar o sossego do amor. Minha mulher é muito tóxica. Terei de ir ao bairro de Máscaras. Mas como? Só tenho um pretexto possível para ir a São Carlos. Oh, que galera! Não se pode. Não se pode viver nesta casa. Decididamente não se pode. Tens, Fernando, o que sucedeu? Oh, o que havia de ser? Acaba por fazer, o que havia por acender, está tudo em desarranjo. Nem eu que peço perdão pelas faltas que não cometi. E vai.
vais... Amanhã é contar tudo a minha tia. Isso é o só que falta. Ah, ela nem aconselhará o que é de fazer. Faça o que quiser. Ingrato. Tatarari, tatarari. Coração de mármore, não julgo que eu vou passar toda a noite a ouvi-lo cantar. Então, muito boa noite. Peço-lhe que não me siga. Isso pode estar tranquilo. Peço-lhe que não chame de mim esta noite. Isso pode estar segura. Ainda que abra este prédio, não a chame. Coração de mármore. Melhor. Muito melhor. Ah, Bifi, recorde-se ao seu quarto. Tenho pena dela, mas sim, se assim não fosse como havia de ir ao bairro de máscaras, ficava-me longe. Deus me livre que as minhas loucuras de solteiro causassem o mais breve transtorno ao humor que minha mulher me impossível. Gosto muito dela. Ela é tão meiga. Ah, mas quando chora faz uma cara tão feia. A ordem é a sonar.
ir ao tal conselho que era e encarar o que ele quiser. Nível 39 oitava, passará esta noite com o capitão. Da nona companhia. Agora, aos braços de Deus. Conte, não queira fazer-se passar por um soldado estúpido.
queira ser enviado mesmo em minha casa. Pronto, nunca podes a minha senhora. É mesmo miserável. Vá agora alardear infâmias, dizendo a todos os seus amigos que eu sou uma mulher adulta. Que tão esquisita ela tem? Pois ainda não sabe se tu escondes. Meu caro Fernando, julgo conveniente comunicar-te que Dolores chegou há 2 dias de Sevilha e vai hoje ao baile de São Carlos. Infame! Agora sei a causa da sua indignação. Queria um pretexto para sair. Ah, mas eu hei de ir bem. Eu dava de boa vontade uma marmita de arroz só para sair desta coisa. Senhor Turíbio. Canudo, minha senhora. Senhores, estou furioso. Ah, mas quem é essa?
Sabrás-te que quebrar as costelas para ti. Perdão-me, capitão. Perdão-me, capitão. Perdão-me, perdão. Perdão-me. Ah, levante-se já e pergunte o que é que isso passou. Eu conto, capitão. Meu Deus, que olhos eu te tenho. Eu conto. Este é o meu mata. Mas quando eu vi, preparei. Foi tão boazinha. E depois, deitei-me a ela. Ah, para ti ficou-te mal. Perdão, eu pago de nada, meu capitão. Você também quer fazer nada por ti? Não me faça mal. Eu não dou mais nada. Ah, para ti. Que podia ser, Fernando? Tudo o que aqui se tem passado só por essa. Levante-se. Tens de ver a cabeça que ainda capitulo. Este pobre rapaz está inocente. Tudo o que ele tem dito é com referência à limonada de Macá, limonada de Magnésia. Mais a limonada? Também. Mas eu pago o capitulo. Oh, isso era uma purga. Falava do Natal de hoje e pelo motivo que era, não me opunha à tua ida a São Carlos. Perdoa-me, claro. Não queria que tu desgostasses comigo. Estás perdoado, mas agora chama o pobre soldado e pede-lhe desculpa de todos os sustos que tens metido. Tenha novo! Já vou! Amanhã sairás cá. Cabo? Palavrinha. Palavra do capitão. Então, palavra de cabo. Juro que não vou mas não nada. Cabo, dois motivos. Ah, e agora já me lembro. Sempre em frente de perfilar, eu devo entrar no soldado e colher as vossas palmas se isso for do vosso agrado. Yeah.